Tudo bem? Bom, hoje a gente vai passar para vocês o que, que você deixa de ganhar se você não fizer o seu trabalho de base. A gente já tem vários vídeos aqui no nosso canal, vamos até colocar aqui no link o que, que é o trabalho de base, como fazer o treinamento de base, isso e aquilo, né, Vivi? Então hoje a gente vai mudar. O que, que eu deixo de ganhar se eu não fizer esse treinamento? Beleza? Antes de começar a passar para vocês esse conteúdo muito importante e conscientizador para o seu ciclismo, eu vou convidar vocês para estar frequentando ou para estar acessando, depois de assistir o vídeo, claro, o site do roupasdeciclismo.com.br. Eles estão com uma mega promoção na Black Friday de até 70% de desconto, ok? Terminou de assistir esse vídeo, assistiu mais alguns vídeos aqui do nosso canal, que sempre vai vir na sequência, entra lá no site deles e aproveite a promoção. Bora lá, Vivi. Vamos passar esse conteúdo pro pessoal. Vamos começar deixando bem claro que aqueles atletas que terminam a temporada, a última competição, e já começam a fazer treinos de endurance ali, mantendo zona 2, achando que deram início ao trabalho de base, estão totalmente equivocados, né? Para o trabalho de base ser caracterizado como base, você precisa de pelo menos 10 a 15 dias de férias sem bicicleta. Exatamente. E aí sim você pode chamar aquele trabalho de endurance, tal, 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 como um trabalho de base. Isso. Senão vai ser o quê? Ilusão, né? Pura ilusão. Você vai estar fazendo apenas uma redução no seu volume de treino ou uma fase de manutenção. Isso. Mas base não é mesmo. Como a gente já tem outros vídeos aqui no canal, trabalho de base, vou só dar uma pincelada para não ficar repetitivo. Trabalho de base, ele consiste na preparação geral do seu corpo para estar suportando e respondendo de forma positiva a carga de treinamento e competições na próxima temporada. Não interessa se é 2019, se é 2020, sempre para a próxima temporada. E o atleta que não compete, Vivi, ele tem que fazer esse trabalho? Ele deve fazer esse trabalho, já que se ele quiser uma evolução ano após ano, é fundamental também ter esse descanso e o início do trabalho de base. Exatamente. O que, que eu deixo de ganhar, Cris Silva e Viviane Lourenço, se eu pular essa fase, ou se eu enxugar essa fase, ou se eu simplesmente não quiser fazer ela e continuar abaixando, aumentando a média de velocidade durante o ano? Primeira coisa, o seu pico de performance, a progressão de treino, né, diante da progressão de trabalho, ele pode ser alto, mas ele talvez não seja tão alto quanto você poderia ter. Né? Um exemplo prático, que eu falei que a gente não ia citar exemplo, mas eu acho que vale a pena. Vamos supor um atleta que trabalha com potência, vou citar em números para vocês. Se ele faz um trabalho de base, se ele prepara o corpo dele para a carga de treinamento que está por vir, de repente o pico de potência dele, o pico de FTP? Não, o pico de... Oi, é isso? O pico de desempenho dele, né? Na temporada, vai ser com FTP ali, teste de 20 minutos, de 300 watts. Se ele não faz essa preparação no início da temporada, talvez o FTP dele caia para 280 e por que não 250? Porque o corpo dele não respondeu da forma como poderia responder. Ele não preparou, né? Exatamente. Se não tem preparação, o seu corpo acaba não respondendo da forma positiva. Se não tem preparação, não tem resultado, né? Isso. Resumidamente. Exatamente. Tá, então, beleza, Cris. Eu atingi o pico de performance. É mais baixo. O que mais pode acontecer? Fala aí, Vivi. Com relação ao pico de performance também... Ele vai reduzir, né? Você poderia passar um tempo ali, aproveitar um tempo curto de competições e aí você pode acontecer, inclusive, no seu pico vir em um final de semana de competição. Exato. E de repente ele cair, você achar que, meu Deus, o que aconteceu comigo? Ele não vai faltou ter, a base. Não vai ter tanta consistência. Exatamente. Né? Às vezes tem um atleta que consegue ficar ali 25, 30 dias num pico de performance competindo. Super bem. Provas e até evoluir. Aí, se você não faz essa preparação, você atinge o seu pico, você vai para a sua prova-alvo, ok? Você está no seu pico de performance, mas passou a prova-alvo, mais uma semana, já começa a cair o rendimento, porque o seu corpo não estava capacitado para suportar aquela carga. Às vezes até o passar do ponto desse pico de performance pode acontecer. Isso acontece muito. Seu corpo não está preparado. Seu corpo não está preparado para atingir aquele pico que você gostaria, mas você está indo no caminho querendo chegar nele. Isso. E aí o seu corpo simplesmente começa a responder de forma negativa, porque não está suportando mais aquela intensidade de treino. Exato. É muito importante isso daí. Inconsistência durante a temporada, ou seja, o seu desempenho ele vai oscilar muito mais, né? Às vezes você vai estar bem, de repente você já vai estar mal, você não vai ter aquela consistência e aquela crescente na temporada, porque, repito, a gente está batendo nessa tecla, o seu corpo não está capacitado para suportar aquela carga, né? O que mais? E essa inconstância na sua performance ao longo do ano também está relacionada à questão da recuperação.
você vai sentir muito a questão da recuperação. A queda de imunidade, né? Muito, a atleta começa muito. A ficar doente com muita frequência. É tudo envolve a questão da preparação geral, para que lá na frente você possa especificar uhum. e tá pronto, sim, para o momento do bom, né, ao longo do ano, que pode ser um, pode ser dois e pode ser até três, por que não? Lesão, a incidência de lesão. Reduz muito o risco Exatamente. De lesão, Isso. inclusive, né, o medo da maioria dos atletas, que é um overtraining. Um overtraining. É não, difícil atingir é difícil, um overtraining. Exatamente. Mas isso pode acontecer se você negligenciar a fase de base, porque a maior parte do tempo, durante um ano, o atleta deve gastar fazendo a preparação de base. Isso. E imagine pular um negócio desse, né? O quanto de pontos negativos a gente está trazendo aqui para vocês uhum. e mostrar que não se deve pular. Né? Se você quer realmente uma temporada de uma performance melhor, de alto rendimento, muito melhor do que a temporada anterior, faz a base. Exatamente. Faça esse trabalho de preparação geral. E faça bem feita, sem Isso. querer competir Exato. No início da base, porque você vai estragar todo o trabalho. Fica até uma dica, assim, muitos dos nossos atletas, eles reclamam, às vezes, que é difícil a gente casar a planilha de treino com o nosso grupo de amigos. Eu, às vezes, me sinto muito sozinho, porque eu tô pedalando sozinho o tempo inteiro para seguir o treinamento pré-escrito. Na base, desde que você tenha um grupo que está envolvido naquele mesmo sentido, com aquele mesmo objetivo, é a fase ideal para você rodar em grupo, sabe? Sair aí com 5, 6 amigos, desde que não deixe esses treinos virar competição. Porque não é momento para isso. Por isso que é importante você estar cercado de pessoas que têm o mesmo objetivo e o mesmo nível de comprometimento que você tem, né? É a fase ideal. Tanto que na planilha de treino que a gente está montando pro pessoal, eu sempre coloco a observação, olha, esse treino é perfeito para você fazer em grupo, mas não deixe o treino virar competição. Então aproveite esse período. Verão, né? Na maior parte do Brasil, o sol está se pondo um pouco mais tarde, você consegue sair do trabalho com mais calma e fazer o seu treino. Porque treino de manhã dá para sair cedinho e chegar com o volume de treino, sem pegar aquele sol escaldante. A gente já está até fugindo do foco do vídeo agora, mas apresentando para vocês como é gostoso aproveitar essa fase de treino. E já conversa, já vai colocando na cabeça da galera do pelotão que você anda no final de semana, para eles realmente descansarem junto com você e vocês começarem junto à base. Assim, todo mundo vai estar junto e consegue exatamente. Fazer aqueles treinos de 4, 5 horas, uhum. todo mundo no mesmo objetivo. E aí um vai ajudando o outro. E todo mundo vai evoluindo junto. Exatamente. Né? Isso é bem legal. Até que vai chegar uma hora que vocês vão ter os treinos de pelotão e todo mundo vai estar num nível muito legal pra medir roda. O que só faz todo mundo crescer, né? É, exatamente. Aí vai chegar uma. E aquele cara que negligenciou, que enquanto vocês estavam lá andando na zona 2, 4, 5 horas, e ele tava tocando o pau, é você mesmo. Pode ter certeza que esse cara vai começar a sobrar nesses treinos, ele não vai durar muito tempo. Quando todo mundo estiver lá chegando no pico, ele vai estar super empenado. Porque você preparou o seu corpo pra chegar no pico, seu pico vai ser maior do que o dele. Exatamente. Espero que esse vídeo contribua para você, para sua evolução, que abra os seus olhos, que você não negligencie a sua preparação, porque a prática do ciclismo, ela não é apenas pegar a bicicleta, colocar uma sapatilha e fazer força, não é? É o que sim. a gente quer é isso, é que você pratique o ciclismo de forma consciente, consistente, e assim você vai conseguir melhorar o seu desempenho. Se inscreva no canal. Dá um like, ative se inscreve e ativa o sininho. Ative o sininho também, porque tem gente falando que não está sabendo dos vídeos, tem que ativar o sininho. roupasdociclismo.com.br. Vai lá aproveitar a promoção, galera. Um abraço. Tchau, tchau.